Minha diretoria, o Corinthians venceu o Atlético Mineiro no Mineirão por 2-1 de virada. E após o jogo eu coloquei lá no meu Instagram um comentáriozinho dizendo aquilo que eu digo aqui desde o começo do ano. Eu realmente é uma grande vitória do Corinthians, sem dúvida nenhuma, uma grande posição do Corinthians no Campeonato Brasileiro. O Corinthians está classificado na Libertadores, está classificado na Copa do Brasil, de modo que qualquer tipo de crítica ela fica evidentemente enfraquecida pelos resultados, né? O Corinthians poderia ter sido eliminado pelo Boca Juniors? Poderia. O Corinthians não poderia ter sido eliminado pelo Santos, massacrou o Santos. Mas no Campeonato Brasileiro, diversos jogos, o Corinthians acaba conseguindo o resultado pela qualidade individual de alguns jogadores. O Corinthians tem um time que eu discordo quando as pessoas falam. Pô, no começo do ano eu falei, tem quatro times esse ano que vão brigar por título, né? E coloquei o Galo, Flamengo e Palmeiras e coloquei o Corinthians. E um monte de gente falou, você tá maluco? Eu falei, como é que eu tô maluco, cara? Os caras têm Renato Augusto e o Wii. São dois jogadores completamente fora da curva. Mas assim, não é fora da curva. Fora da curva é o Alan do Galo, entendeu? Fora da curva pra caralho, entendeu? Tipo, são dois craques. Então, claro que o Corinthians vai brigar por título. O Corinthians tem bons jogadores em várias posições e tal. E tem um treinador que é muito respeitado em Portugal. Eu não acompanho o trabalho dele em Portugal, evidentemente. Estou tendo a primeira vez que eu tenho um contato de ver o trabalho dele de perto aqui e tal. E não acho ruim o trabalho dele, de forma alguma. Mas assim, eu não consigo ver o que algumas pessoas veem de, ah, esse cara tá tirando lei de pedra, esse cara tá fazendo o Corinthians, esse cara é espetacular. Eu não consigo ver isso, cara. Porque assim, pra mim o Corinthians ofensivamente é horroroso. O Corinthians não cria nada, quase que jogo nenhum. O Corinthians é o time que menos chuta gol dos times do meio para cima da tabela e chuta muito pouco. No gol é o que menos chuta, é o que menos acerta o alvo. É o time que menos cria oportunidades claras de gol durante o campeonato. Então assim, quando o Corinthians tem a bola, é uma dificuldade que na minha cabeça não se justifica. Não se justifica. Eu não acho um trabalho genial, eu não acho um grande trabalho. Eu acho que ele faz um trabalho ok, bom, legal, beleza. Dentro dos jogadores que ele tem, eu acho que ele deveria estar ali mesmo no bolo dos quatro primeiros. Eu acho que ele deveria estar classificado porque o time dele é melhor que o Boca. Eu acho que ele deveria ter classificado porque é melhor que o Santos. Agora, muitas vezes o glamour dado a esse desempenho é desigual ao resultado. O Corinthians, de novo, contra o Atlético, não jogou bem. O Corinthians não jogou bem. O Corinthians, quase todo jogo, tem uma dificuldade de criação brutal. Mas é brutal. E você tem uma dificuldade de criação com o Renato Augusto, com o William, com o Juliano, pera lá. Essa bola tem que passar na cara do gol 10, 15 vezes. Pô, você tem jogadores que os outros não têm, né? Então, eu contesto razoavelmente esse exagero em cima do treinador do Corinthians de querer colocar como se o Corinthians jogasse futebol espetacular e tivesse ali sobrando, ali onde ele tá, porque, cara, como ontem, são resultados, às vezes, que aparecem em cima muito do individual, né? De um lance e tal, porque o Corinthians, ofensivamente, é muito, muito fraco. Defensivamente é um time muito organizado, mas do meio para frente o Corinthians é extremamente simples. Ele não tem nada muito ensaiado, as coisas não acontecem, as jogadas não acontecem, de modo que eu não consigo ver esse trabalho genial, muito menos tirar leite de pedra, porque ali não vejo pedra nenhuma, tá? Eu não vejo pedra não, tem gente que vê pedra, eu não vejo pedra não. Eu vejo uma teta de vaca ali, dá para tirar leite sim. O jogo contra o Atlético especificamente tem o outro lado também. O Atlético acabou de trocar de treinador, o Cuca nem assumiu. Você viu um Atlético, acho que um pouco mais aguerrido até do que nos jogos anteriores, mas o aguerrido não conseguiu buscar ainda as questões táticas e as questões coletivas que tinha com o Cuca. Não sei até que ponto o Cuca vai conseguir fazer isso até o jogo contra o Palmeiras. Talvez seja aí uma considerável vantagem do Palmeiras esse momento do Galo. Mas por outro lado, acho que o Galo fez a coisa certa. Se eu vou trocar de treinador, se eu já vi que eu vou fazer antes do jogo contra o Palmeiras, porque de repente eu posso pegar esse jogo contra o Palmeiras e numa mudança ali de postura conseguir classificar. Porque não adiantava nada você continuar com o Galo jogando daquela maneira, porque você ia perder os dois jogos do Palmeiras. Então, acho que o Atlético fez certo. Talvez tenha feito até tardiamente. É possível se considerar isso. Mas, contra o Corinthians, de novo, um jogo com considerável dificuldade ofensiva, muito em respeito à defesa do Corinthians, que é muito bem montada. Quando teve o contra-ataque, usou mal o contra-ataque. O Corinthians também não é um time que se joga suicidamente, é um time muito consciente na defesa, mas passou muito longe. O Hulk teve uma queda de desempenho nos últimos, sei lá, 4, 5 jogos muito acentuada, né? É nítido isso. Por outro lado, você teve a volta de um Keno, que jogou uma boa partida, que fez um puta de um golaço.
Você tem já a volta do Zarate jogando junto com o Nath e tal. Você já tem uma formação ali titular que pouco justifica você olhar para aquele time e falar: esse time não vai jogar para caralho. Pô, tem um momento que o time estava em campo e é o time que foi campeão brasileiro. E aí você tem que falar: pô, esse time tem que jogar. Porque esse time sabe o que fazer. Então, tá devendo, tem alguma coisa ali obscura no Atlético. Eu nem acho que seja motivo de, tem um complô, nada disso. Mas tem alguma coisa ali pouco justificável pro Atlético não conseguir jogar o que vinha jogando. Mas o Atlético tocou o técnico, então a gente tem que esperar o Cuca assumir, jogar 5, 6 partidas pra gente começar a ver se o Atlético vai tomar de novo o caminho ou não, né? Fato é que nesse resultado especificamente, eu não acho nem que o Atlético tenha feito um bom jogo, um grande jogo nem nada, foi melhor do que o Corinthians, mas acho que o Corinthians, de novo, conseguiu um resultado na base do me defendo muito bem e tenho qualidade para encontrar os gols lá na frente e encontro. Pode até ser também um mérito do treinador, pode ser um estilo de jogo. Mas assim como a gente questionava o estilo do Abel de 2 anos atrás, que hoje não é realidade, hoje o Palmeiras toma a iniciativa do jogo, eu acho que também cabe questionar que o técnico do Corinthians não tem esse poder ofensivo, esse futebol ofensivo de qualidade como algumas pessoas sugerem. Então, meu ponto é esse. Não acho ele ruim, não. Só acho que o glamourização em cima é muito, muito exagerado.